aqui, rapaziada. Como é que tá a pedra da Gávea? Neblina, muita nuvem, mas vamos assim mesmo. Bora! Chegamos para mais uma trilha. Aqui, ó. Tem esse parquinho aqui. A gente vai adentrar ali, ó. Bora! Aqui, rapaziada, subida, você pode vir de carro, ó. E aqui, ó, tem estacionamento, beleza? Bora. Eu sempre passo repelente. A gente nunca sabe quando vai se deparar com os mosquitos. Fica a dica. Vamos conhecer hoje Garganta do Céu. Bora! É isso aí, rapaziada, ó. Começando a trilha, tá? Lembrando que ali embaixo tem a portaria, certo? Você deixar o seu nome, seus dados. E vamos que vamos! Desde já, exatamente agora, você vai deixar o seu like. Vai se inscrever no canal se ainda não é inscrito, ativar o sininho e vem comigo para mais uma trilha no Rio de Janeiro. Vamos que vamos, Garganta do Céu. Rapaziada, esse percurso inicial é só seguir. Vai chegar uma hora que eu vou mostrar pra vocês que vai ter uma bifurcação e a gente vai sentido Garganta do Céu. Bora! Chegamos, rapaziada. Se você converter para a esquerda, Pedra da Gávea. Porém, se você converter para a direita, Garganta do Céu. Ponto de referência, essa placa aqui, ó. Que tá na diagonal, escrito saída. Visualizou essa placa logo depois daquela última que eu mostrei para vocês? Seguimos pela direita por aqui. Bora. Muito importante essa informação inicial, porque em março, quando eu fiz esse vídeo aqui, ó, eu segui pela esquerda, acabei me perdendo, aspas, né? E fiz a trilha da Pedra da Gávea de novo. Então, preste atenção nesse comecinho para você não se perder e fazer uma ótima trilha. Bora! Ó, importantíssimo, a partir de agora você vai visualizar várias marcações em vermelho. Siga essas marcações que a gente vai chegar na trilha. Beleza? Bora! Vermelho, vermelho, vermelho. Vamos que vamos! Certinho na trilha, irmão. Só manter firme e forte. E aproveitando aqui,
quero te encorajar a fazer trilha sozinho. Não permite que o medo, o receio ou, sei lá, a falta de uma companhia te prive de curtir as trilhas, curtir a natureza. É muito importante você ter em mente que, cara, a vida acontece no aqui e no agora, vambora. Então, deixo aqui essa mensagem para você. E deixa o like. Rapaziada, vocês vão observar isso muito nessa trilha. Como tem jaca. Se alguém tiver pensando aí de jaca. Rapaziada, vem com disposição, porque é uma subidinha que exige um pouco, tá? Então tem que estar bem de boa pra. Tem umas subidinhas bem. Exige um pouco do trilheiro. Mas vamos que vamos. Rapaziada, acabo de encontrar aqui um colega na trilha que estamos fazendo para a Garganta do Céu. Ele vai dar a letra. Fala, irmão, e aí? Bom dia pessoal, tudo bom? Dia lindo aqui, maravilhoso, na Pedra da Gávea, fazendo esse guiamento aqui com os amigos. Segue lá, Rangel Aventura no Instagram. É isso aí, rapaziada, ó. Quando vier aqui para. Você faz guiamento da trilha da Pedra da Gávea também? E outras também, muitas outras. Show de bola, depois, ó, vou deixar o linkzinho aqui, ó. Segue o amigo no Instagram e vamos que vamos. Uhul! Então, bora. Bora. Tem um velhinho lá, com 79 anos. Ó, aí rapaziada. Isso aí, ó, top demais, hein? 79 anos. E você aí no sofá vendo Netflix, hein? Que vergonha, hein? Vem fazer trilha, pô. Bora, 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 bora. Ó, vento forte. Chegamos aqui em 59 minutos. Pra situar vocês, aqui é subida via P4. Aqui dá acesso ao cume, lá no platô da Gávea, perto da Gávea. E ao descer aqui, você vai se deparar na Garganta do Céu, como vocês vão conferir no vídeo de agora. Rapaziada, ó, descemos por aqui, beleza? E ali é o local da foto. Garganta do Céu. Sentadão, com essa vista pro mar. Aí, sua criatividade. Isso aí. Siga o amigo aqui no Instagram, hein, rapaziada. Não deixa não, hein. Tamo Rangel junto. Aventura. Rangel Aventura. Uhul! Aqui, pessoal, quando chegar aqui pra fazer a foto aqui nessa cadeirinha, o ideal seria estar com a fita aqui, a pessoa com a cadeirinha presa, entendeu? Sentar aqui, depois sair.
aí com a ajuda do guia também, ou algum amigo que seja mais prático, mais apto. Boa! Descer. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Já deixa o seu like. Pum, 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 pum. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Ativa o sininho e vem comigo. Vem comigo. Vem comigo, porque tem muita coisa boa vindo por aí. Aproveitando, aqui na descrição vou deixar uma playlist com as trilhas do canal. Tem muito conteúdo bacana que eu tenho certeza que vai agregar muito para você que gosta de trilha, pra você que gosta de ecoturismo. E vamos que tá vendo demais aqui, irmão. Fica com Deus. Forte abraço e fui!